told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Aí, turminha, ó, tudo parado, tô estudando peça chegar, aqui é normal, moçada, ó, esse aqui tem uma oxidação, porque dá um banho químico nele e tal, mas depois que pega óleo, ó, tende a ficar tudo assim, e o bloco eu pintei ele, grafitão metalizado, olha que cor mais linda de Deus. Aqui eu tenho que passar um pano, pintar, porque aqui dentro é o filtro de óleo. Então eu tenho que passar um pano para tirar onde bateu tinta. Eu não tava com filtro velho. Se eu tivesse com filtro velho, era só resquiar aqui, ó, e mandava tinta em cima. Aqui também, ó, por que que eu pintei? Tinha uma oxidação aqui nos lugares aqui e tal. E depois eu vou pegar uma escova de aço, dessas de furadeira, que eu tenho costume de usar, e vou limpar aqui onde encosta as flanges, né? Vou limpar tudo bem limpinho. Aqui, nessa bucha, eu vou trocar essa bucha, então não preocupei com isso. E olha que bloco, que cor mais linda que ficou. Ó, aqui mesma coisa, eu tenho que mandar os selos aí pra dentro. Olha que lindo, ficou absurdamente lindo. E de cá a mesma coisa. Ó, tá vendo? Aí aqui eu tenho que limpar tudo. Aqui ainda tem até um restinho de junta, ó. Tem que limpar. Então isso aqui eu não deixo pintado. Porque aqui vai uma junta, vai a flange aqui. Aqui vai outro tampão aqui da galeria de inspeção. Então eu fiz esse talento e vou limpar tudo depois. Eu mandei um jornal aqui por dentro aqui, ó, né? E essa tinta, ela é uma tinta para alta temperatura. Eu dei 3 demão. E eu vou envernizar com verniz automotivo também, por cima. Aí isso aí vai ficar pra sempre, sim. Vai ficar a coisa mais linda, não descasca nem nada. Na medida que eu for montando, vocês vão acompanhar, vocês vão ver. Que coisa mais linda. Ó, turminha, não repara a bagunça e o andamento aqui, que eu não filmei etapa dessas coisas pequenas. Porque é simples, vai tomar tempo. E eu tô mexendo com cola, então aqui, ó. Aqui vai a junta que vem no kit Taranto. A gente coloca o copinho aqui do anti-chama, né? Aqui dentro vai também aqui, ó, uma juntinha. Eu também gosto de passar uma colinha. E aqui dentro vai esse eixinho aqui, ó. Tá vendo ali que tem um eixinho? E tampar e tal. Aqui é em carro que usa distribuidor, né? Esse eixo que é acionado aqui também é por um eixo auxiliar. E também aciona lá embaixo a bomba de óleo, né? Não pode ficar sem esse eixo. Mas se você tirar aqui e tal e colocar um distribuidor, ele vai servir para isso também. O bloco tá limpo, pintado. Já coloquei os selos. Tá vendo? O selinho é bem tranquilo de colocar. Tem gente que não passa nada, tem gente que passa araldite. Tem gente que passa cola, eu passo cola. A colinha é muito boa, essa colinha aqui. Já coloquei também aqui o suporte da bomba d'água, né? A bomba d'água é parafusada do lado de cá. Aqui tem esse o-ring, tá vendo? Tem um o-ring. A gente passa a cola nele, beleza? Tem essa juntinha aqui também, que ela vai aqui, beleza? Ó, aqui tem o o-ring e também tem a junta aqui do cano d'água. Ah, Gabriel, vou montar só com o o-ring. Galera, eu desmontei original, tinha aqui dentro o o-ring e também veio no kit aqui essa juntinha. Eu vou pôr os dois, tranquilo? Não tem problema nenhum, não. Então eu vou prosseguir com a montagem e já vou mostrar pra vocês. Já parafusei aqui o suporte. Esse aqui é um suporte que vai um parafuso grandão aqui, que vai um alternador, essas coisas.
E tá tomando forma já, graças a Deus. Olha que coisa linda de Deus que tá ficando. Falta colocar do lado de cá a tampinha de inspeção. Ela tá ali, ó. Porque ela veio diferente, ó. Ela tá ali a tampinha. Ela veio com um furo um pouco diferente, então eu precisei refazer o furo dela. Coisa de milímetro, só para ela poder ajustar. Durante a colocação, vieram esses parafusos novos aí nela. Um quebrou. E eu consegui tirar tranquilo. Eu vou colocar os originais do carro de volta, ó. É os anteriores que estavam esses aí. Beleza, galera. Tá faltando a tampinha de inspeção do lado de cá, que eu comprei errada. E eu tô faltando torquímetro e uma balança de precisão, que o meu pai trancou, guarda no lugar lá, e eu tô sem a chave. Então, tipo assim, sempre que eu paro, que eu não vou mexer no motor, eu jogo óleo nos cilindros. O bloco tá retificadinho, perfeitinho, para evitar qualquer oxidação. É muito legal a gente pegar e fazer isso. Joga no cilindro e ali onde fica as bronzinas. Prontinho, só isso. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't. Essa aqui tá a mesa. Meu pai me chama de Zé Tintinha e eu sou Zé Tintinha mesmo. Eu não gosto de ferrugem, tenho pavor de ferrugem. Até a embreagem eu pintei. Não a embreagem, né? O conjunto aqui, platô, né? Por dentro, normal. A embreagem novíssima. Ela está muito boa, essa embreagem aí que estava rodando no carro. Volante aí, como que fala? Balanceadinho e retificado, dentro da medida. Ó, onde corre a embreagem não tem tinta, né? Obviamente. E aqui tá as peças. Aqui tá o virabrequim e o cabeçote novo. Tá guardadinho aqui, junto com a bomba de óleo que eu tenho que montar. Se Deus quiser, amanhã eu vou começar a montar esse virabrequim e vou conferir medida ali. Ah, mas por que conferir medida? O pessoal da Retif falou que o virabrequim está perfeito, que ele em si não teve desgaste, ele continua standard. E aqui estão as bronzinas. Olha que bronzina top, galera. O pessoal até falou que eu podia montar as bronzinas de volta, mas eu não vou fazer isso. Por quê? Eu estou fazendo o motor do carro, a parte de baixo, por precaução. Não havia necessidade disso. É onde é aquele ponto que eu falo, galera, o motor ia rodar 400, 450 mil quilômetros. Não, o motor não roda. Olha essas bronzinas. As bronzinas contam. As bronzinas contam. Não acredita em mim, não. Nem eu que estou falando, não. E a prova diz que o virabrequim continua standard. Não fizeram nada nele. Então, o que que acontece? Eu estou fazendo os estudos. Só que eu ainda não vou mostrar para vocês, eu ainda não vou disponibilizar o código, porque eu ainda vou medir amanhã com o Plastic Gauge para conferir folga. Porque aparentemente, ó, o que que eu encontrei? Bronzinas do carro XXX, não vou contar ainda. Genuína, nova. Bronzina, genuína, nova. E essa aqui também, genuínas, ó. Aqui tem um jogo. E aqui seria outro jogo, só que tá faltando 4 unidades para fechar este jogo. Como eu não encontrei, o que que eu fiz? Eu comprei essas aqui por precaução. Mas se eu der uma sorte de achar as 4 desse joguinho aqui, ó, eu vou colocar só porque eu sou um pouco de Zé Frizinho também. Essas aqui tá escrita Fiat Lancia, quer dizer, Fiat e o símbolo da Lancia. Essas da caixinha da Fiat, ela só tem o símbolo Lancia, não tem o escrito Fiat. Mas se eu não achar, eu não vou morrer de amor também não. Bobeira. Vou lançar isso aqui e eu vendo essas aqui. Ou vice-versa. Se eu achar as 4, eu compro para fechar esse joguinho e vendo esse kit aqui.
Mas vamos pro que interessa. Original é assim, ó. São cinco fixos. Que é fixo? Que prende o virabrequim no bloco. Então, aqui é um jogo, né, ó. Aqui outro jogo, aqui outro jogo, aqui outro jogo, aqui outro jogo. Vocês estão vendo que a do meio, essa do meio aqui, ó, ela não tem esse rasgo central para formar uma bolsa de óleo? Pois é, ela original é assim. E ela é um pouquinho mais larga do que é comum. Quer ver? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Ela é um pouquinho. Não, eu tô medindo errado. É de cá. Olha lá, ela é um pouquinho mais larga do que a outra que tem um rasguinho. Essas aqui são as da biela. Ó, da biela. E se a gente for comprar a mesma coisa, tem umas particularidadezinhas aí, bobinha aí. Eu vou abrir a caixinha ali só para poder mostrar para vocês. Então, galera, aqui ó, como que é montada a bronzina? Ó, essa bronzina ela tem três furinhos. Só que a biela ela só tem dois. Esse um furinho aqui formaria um bolsãozinho de óleo. Então, ó, como que é? Tem uma chavetinha aqui, a bronzina tem uma chavetinha aqui. Então a gente coloca ela aqui, ó, com cuidado e vai empurrando ela, ó, e faz assim, agora que ela encaixa, ó, quer ver? Ah lá, encaixou. Aí eu vou tirar. Você pega nela aqui, ó. Oh, do outro lado, né, a chaveta não deixa ela girar. Aí, ó, tá girando. Aí você pega e tirou. Então, galera, esse aqui é o kit novo que eu comprei, genuíno Fiat. Vou mostrar, eu preciso testar, eu preciso tirar a medida para mim poder mostrar para vocês o código e mostrar o estudo que eu estou fazendo. Essa aqui é genuína Fiat. Galera, evita quando não for montar o kit ainda de pegar nela aqui, ó. Pega na lateral. Essa aqui é genuína Fiat e ela tem somente dois furinhos, enquanto as antigonas têm três furinhos. Dá errado? Não dá errado, porque a biela ela só tem dois furinhos. Esse do meio, essa marquinha do meio aqui, ó, é o bolsãozinho de óleo que marcou isso aqui, mas não tem furo nenhum aqui. Então, ó, dois furinhos com dois furinhos, a chavetinha de cá, com a chavetinha de cá e monta aqui. Mesma coisa, se você for comprar qualquer outro kit, Mali, Metal Leve, KS, o kit novo, até se você for comprar de uma marca paralelona aí, o kit novo eles não fazem mais com três furinhos e nem com chavetinha. É liso e só com dois furinhos. Então não tem problema algum. Ah, eu vou lá na loja e falo, quero a bronzina específica para o Fiat tipo 1.6. Vai vir a bronzinazinha com dois furinhos aqui e lisa sem chaveta. Essa daqui é porque é genuína Fiat. É basicamente isso aí. Na hora que eu tirar as medidas, eu vou pôr tintim por tintim para vocês. Por enquanto, um grande abraço a todos e fiquem com Deus. Se liguem no próximo vídeo.